No livro do profeta Amós, capítulo 3 e o verso 7, temos uma declaração muito importante. O profeta diz: porque não hará nada Jeová el Senhor sem que revele seu secreto a seus siervos, los profetas. Este é es um princípio em la história. Jo puedo tener una sorpresa por no conocer la revelación de Dios. Pero Dios reveló el futuro para que nosotros estemos listos para las grandes crisis que el mundo va a tener. Si formos a pasar por el período, por el escenario bíblico, vamos a ver que después de la caída, la primera gran crisis de la humanidad fue el diluvio. E ali havia um profeta. Em los momentos cruciales, em los cuales el error e la verdad estão em tensão e la verdad necessita ser restaurada, há uma assistência profética. E assim foi no dilúvio com Noé. En el cautiverio egipcio, teníamos a Moisés, además de su hermano e hermana, que também eram profetas. En el período oscuro de apostasia bajo el reinado de Acabe e Jezabel, teníamos a Elias e também Eliseu. En el período del cativerio babilônico, Daniel, además de Jeremias e Ezequiel. Quando el judaísmo estava muito secularizado e Jesús vendria por la primeira vez, tuvemos a Juan Bautista preparando el camino para a venida do Senhor. É interessante que um amigo chamado Valdecir Simões de Lima me falou que a característica de cada uma destas crises vai convergir em el tempo del fim. Por lo tanto, assim como o mundo em los dias de Noé ia ser destruído não por água como los dias de Noé, em los últimos o postreros dias vai ser destruído por fogo. Assim como en el cautiverio egipcio, el pueblo estava en el cautiverio, assim também estamos en el cautiverio deste mundo. Como havia apostasia en los dias de Elias, bajo el reinado de Acabe e Jezabel, el mundo está em apostasia hoy. Também, como el pueblo de Dios estuvo en el cautiverio babilônico, nós outros estamos em cautiverio desse mundo, e está no livro de Apocalipse, habla muito de Babilônia, sali de Babilônia. E como o mundo, o judaísmo estava secularizado em los dias de Juan Bautista, também está secularizado hoje. E Jesus vino en aquel tempo e ele também vendrá por segunda vez. Mira, se todas as características de cada uma destas crises convergem em lo tempo del fim, por que não haveria uma assistência profética em la final restauração muito mais ampla de la verdade em estes dias finales? Em outras palavras, se houve uma assistência profética em cada uma destas grandes restaurações de la verdade, por que a última e final restauração de la verdade seria a exceção? Como Igreja Adventista, creemos que não é uma exceção, que Deus traje a nós o dom profético por Helena D. White para nos levar a um maior compromisso em el processo de restauração de la verdade bíblica em preparação para a segunda venida.